Espírito Santo, vem sobre essa igreja, vem sobre nós, para que nós não venhamos saber se o céu desceu ou se a igreja subiu, meu Pai. Oh, Espírito Santo, desça de uma forma especial sobre essa boca que se abre e diz: Jesus, eu não sei falar, mas me ensine a orar, me ensine a te buscar. E Ele coloca a palavra na sua boca, meu irmão, e você vai sendo preenchido pelo Espírito Santo. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Oh, cantará, thank you.
receba, irmão, receba da virtude que vem do alto, da virtude de Deus sobre a tua vida. Boa, diga obrigado, Jesus. Diga eu te amo. Amém. Glória a Deus.